Para você que assiste o meu canal, para tirar esse painel, primeiro você precisa tirar a película. Você vem com uma chavinha de fenda fininha, uma faquinha, aí você destaca a película. Ela é colada, é só destacar, porque o parafuso está sob ela. São 4, né? Você tira os 4 parafusos. Eu procurei na internet, não achei, então eu não sabia como fazia. Aí eu arrisquei tirar a película. Então debaixo da película tava lá os 4 parafusos, fácil e simples. Aí você só puxar e sai. Se você gostou, não se esqueça, comenta, compartilha, dá o joinha, se inscreve no canal e ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. Um abraço a todos.